Timelapse parece tudo mais fácil, né, galera? Tão rápido, né? Se bem que é rápido. Para abrir um motor, geralmente é rápido, mas a gente tem que tomar atenção na desmontagem. Eu não sei se pelo timelapse deu para acompanhar, porque os frames foram um pouco espaçados, mas a gente vai analisando algumas coisas. Vocês devem ter visto tirando medida de cabeçote. No visual, aqui eu já posso dizer que pistões foram embora, tá? Foi agarrado. A maior parte do barulho que a gente escutava realmente era a batida de saia. Pino de pistão azulado, a biela idem, tá? Chegou a comer a canaleta do pistão aqui, dos dois. O outro também, do mesmo jeito. Então, só que é lixo. O cilindro também, riscou bastante o cilindro. Isso aí me lembra muito dois tempos, né? Quando dava aquela agarrada e aí o motor travava, depois na hora que esfriava voltava ao tamanho original e aí ficava aquela batida de saia. Então, duas bielas, dois pistões e um cilindro. O cabeçote, eu não avaliei as partes dele de baixo ainda, só folga de válvula, tá ok, tá no padrão, a moto é nova, né? E me parece ter uma folguinha realmente pequena na biela. Então, eu vou desmontar o virabrequim, nós vamos lavar as peças, eu vou desmontar o virabrequim e a gente não pode ficar no achismo, né? Então, nós vamos medir diâmetro, vamos medir dureza desse virabrequim, ver se é possível reaproveitar ele, se tiver ok os diâmetros, ver se não teve um destemperamento aí do material, certo? As bronzinas aqui de mancal estão um pouquinho riscadas, não é muita coisa, mas tem um desgaste considerável nelas aqui. Uma dessa daqui, por exemplo, não sei se vai dar para ver, mas tem um desgastezinho aqui, mas tudo a gente vai medir, tá? Eita! Ah, porra, vou estar espirrando na hora de gravar, porra. Muito bem, 765S, essa daqui é uma S, não é uma RS, tá fazendo uma revisão e por enquanto, sem novidade, tá fazendo, essa não tem suspensão não, né? Então, é só revisão mesmo, depois o proprietário vai ter que dar um banho nessa moto aí, porque precisa tirar um pouco desse encardume dela aí pra gente ver se tem mais alguma coisa pra ser feita depois, mas a revisão tá aí. Vamos passar pro lado aqui, a Diabovel. A Diabovel tá só fazendo suspensão, tá? Já tá lá em cima, já tá tudo limpinho, desmontado, retentor acabou de chegar, porque eu vacilei, achei que tinha esse retentor no estoque, não tem, é um retentor de 50mm nessas bengalas Marzocchi, são bengalas de 50mm, mas já chegou, já vamos fazer, só isso, serviço dessa Diabo. Ninja 650, revisão. Nada demais encontrado, acabamos de fazer equalização na motocicleta, então só continuar com a nossa revisão aí. Então, só para não dizer que não passamos, tá? Vamos remontar aí a caixa de ar, a gente dá aquela lavada na caixa de ar, fica tudo limpinho, corpo de injeção também, então sem novidade. Passar pro lado aqui, ó, Scrambler 1200. Por que que essa moto está com porte que já está sem a balança? É uma revisão premium e o proprietário quer pintar, quer que nós mandemos para pintar a balança traseira dessa moto, que ela é prata, né, prateada em alumínio, então ele quer uma eletrostática preta ali. Também tem suspensão para fazer, então como é um serviço de terceiro que a gente tem que mandar para fora e vai demorar um tempo, então a gente vai levantar a moto agora no pórtico aí, tirar a frente, já fazer a suspensão, mesmo porque tem um vazamento aí grande em uma, acho que nessa suspensão aqui, tem um vazamento. Então a gente vai levantar ela, desmontar a frente, levar ela para lá, para não ocupar um espaço de rampa aqui. E lá, como é chassi reto, acho que dá até para colocar ela no chão para não ficar pendurada, né? A gente abaixa ela, coloca ela no chão lá. Essa é a vantagem de ter o equipamento aí. E, bom, vou passar aqui, ó, tudo pronto já. Mas não vai colocar nada disso agora, porque é balança, suporte pinça, coroa. Isso aí só depois que voltar a balança. E aqui do lado já terminou a revisão Vulcan 650, mais uma, né? Acabamos de fazer uma revisão numa aí, ó. No vídeo passado vocês viram uma branca. E agora fizemos a mesma coisa na preta também, tá? Fizemos uma suspensão desta, porque tinha um pequeno vazamento também. E é isso, aqui já está pronta, já vai descer da rampa pra gente levar para entregar o proprietário. A balança ali, ó, tá vendo? Tem ali, ó, a balança da Scrambler. Então a gente já vai mandar lá para a anodização. Vamos passar aqui, ó, antes que vá embora, que o guincho venha recolher. Moto do Thiago. PT, né, galera? Mas Red 750 2016, aquele modelo GP.
era uma moto bem bonita e agora virou essa bagaça, essa sucata que está aí, tá? Desintegrou a frente da moto inteira. Já já eu venho com o orçamento dela para vocês poderem ver, tá? Mas só para dar uma prévia para vocês, R$14.700, o que? Cada bengala, tá? E as duas estão tortas, tanto o tubo inferior, quanto o interno, quanto o externo. 14 pau, só de bengala eu tenho 15 mil aí. O painel, depois eu venho com o orçamento dela para vocês poderem, ó, você olha a era dela, tá? Tá vazando, regaçou. Vocês vão ficar de cara com o orçamento dessa moto. Só passando do lado aqui, a Street já terminou a revisão, mas durante os testes aqui finais a gente percebeu um gotejamento assim muito pequeno que não chegava nem a cair no chão, não chegava nem a pingar, mas a gente entendeu porque que o nível de fluido de arrefecimento estava baixo na moto. Tinha uma trinquinha, um vazamentinho na primeira galeria do radiador, bem aqui onde fixa o radiador, é fixado no chassi, talvez por vibração ele acabou abrindo, então a gente via ali uma gotinha, saía, aí demorava, saía outra gotinha e demorava. Então a gente mandou o radiador lá para fazer a solda ali na galeria, né? Não fica bonito, mas é uma opção, a trocar o radiador. Aí depois, se o proprietário quisesse incomodar ele, aquela aparência, aí ele providencia a troca do radiador aí para... Inclusive tem até uma Monster que acabou de chegar ali agora, uma Monster 821, que nós fizemos o mesmo serviço, que deu o mesmo problema no ponto de fixação do chassi, e a gente soldou, mas aí durou alguns anos, acho que uns 2 anos, se eu não estou enganado, e o proprietário acabou de falar pra gente que a moto começou a vazar de novo, ele queria soldar. Falei, e o cara que soldou pra gente já falou, olha, já tá tudo fragilizado, não vai ter como soldar de novo, não sei se no mesmo lugar ou no outro. Aí a gente falou pra ele, compra um radiador, e ele comprou, chegou, a Monster tá ali embaixo. Muito bem, galera, vamos ali ver comigo o BO, o regaço que deu na Z650 que tá lá em cima. Já tá tudo diagnosticado, tudo pronto, já informamos o proprietário, ele já tomou susto, já tá lá digerindo o BO que tá na mão dele. E vamos ali na bancada que eu vou contar para vocês o que que houve, o que estragou e muito provavelmente o porquê que esse motor com tão baixa quilometragem quebrou. Acompanha aqui comigo na bancada, vamos lá. Senta que lá vem a história. Então, esse aqui é o defeito da motocicleta, galera. Aqui, é isso aqui, tá? Dois pistões. Olha só que agarrada bonita que deu, tá? Admissão, escape. Outro pistão, mesma coisa. Perdeu material, muito material. Escape, o pontinho tá aqui, admissão, tá? Pino de pistão, olha só, chega a tá azulado, cara, todo riscado, todo lenhado, os dois, tá? Esse aqui tá menos e esse aqui tá mais, então isso significa que temos duas bielas danificadas, olha só, chega a tá azul a cabeça da biela. Esse dá pra ver aí na parte interna do pino. Vamos dar uma luz aqui. Conseguem ver aí, ó? Tudo riscado. A parte de dentro aqui. Essa aqui menos, mas também riscada. Ok? Olha lá. Esse lado aqui tá mais. Então, duas bielas também danificadas. E aqui tá a cereja do bolo. Esse cara aqui é o grande causador do pânico no proprietário em questão de valores, tá, pessoal? Porque, olha só. Olha o material aqui, ó. Vamos lá dar luz. Tá vendo aí, ó? Essa parte mais cinza aí, mais clarinha, é alumínio. A parte mais escura é riscado na camisa. Tá? Então aí é o escape, condizente com o pistão. Tá? A parte do escape aqui, ó, tá menos riscado. E virando aqui é a admissão. Bem mais riscado, olha só. Esse aqui é o cilindro 2 e aqui o cilindro 1. Tá? Se a gente passar a mão aqui, ó, a gente vê que tem material, essa parte cinza clara e alumínio que está grudado aqui, mas essa parte escura, ó, dá para sentir cavado na mão. Não precisa nem passar micrômetro, súbito, para a gente fazer medição. Isso aqui deve estar um cone, deve estar um ovo, tá? Então aconteceu isso daí. Esse aqui é o defeito dessa motocicleta. O barulho que a gente escutava
Deixa eu ver qual é o pino que está pior aqui. Vou olhar nessa posição. Esse aqui é o do cilindro 2. Era onde vinha mais o barulho, né? Eu até falei que poderia ser no começo do outro vídeo, que poderia ser ou batida de saia ou parte de baixo. Aí eu tirei aqui do lado o cassete, né, a tampa do motor ali com a embreagem, e senti uma folguinha. Na verdade, eu não estava sentindo uma folga assim. A gente não tem muito ali habilidade para ficar mexendo, então eu sentia esse movimento da biela. Tá? Isso aqui é até comum ter essa folguinha, um deslocamento lateral. Tanto que a parte de baixo aqui, ó, as bronzinas, apresenta já um desgaste incoerente com 12 mil quilômetros, mas é uma bronzina que estava totalmente usável ainda. Tá? Uma bronzina que a gente considera boa, mas um desgaste aparente aqui de bem mais quilometragem, mas é uma biela descartada, vai ter que vir biela nova, vindo biela nova, vem bronzina nova, tá? Então vamos lá que eu vou mostrar o barulho para vocês. Eu vou colocar o pistão aqui, tá muito fácil de entrar, porque os anéis também já estão bem danificados, tá? Normalmente não entra tão fácil assim não, tá? Apesar de ter o chanfro aqui. Então o barulho que a gente escutava, galera, ó, eu vou colocar aqui em cima e vou mexer a saia, ó. Olha só. Vendo bater, eu tô mexendo nesse sentido no pistão, o pistão subindo e descendo. Olha só, ele bate mais aqui em cima, na parte de cima aqui, onde ele tem mais folga e bate mais, tá? Olha aí, tá? Parece, é uma folguinha mínima, tá vendo? Só que isso aqui vocês escutaram subindo e descendo lá. O outro lado também tá muito semelhante. Coloquei certo. Coloquei certo, então a admissão tá de as para cá. Esse lado aqui também bem barulhento, mas o barulho grosso mesmo, o barulho alto, era ali do cilindro 2. Ah, para os embaixadores da internet, aí, nossa, o cara tá colocando o pistão sem lubrificar dentro da camisa. Galera, isso aqui é lixo, tá? Isso aqui já era. Isso aqui é estudo de caso, olha aí. Então os dois cilindros estão batendo bem, não tem retífica, tá ok? Isso aqui é medida única, medida standard, a fábrica não fornece 0,25, então não tem como brunir, tá arriscado. Isso aqui não tem um tratamento de Nicasil. Aí novamente eu sei que os embaixadores da internet, os ministros aí da internet, nossa, o cara quer trocar peça só, daria para fazer encamisamento lá, a oficina retífica X faz. Eu sei disso, galera, mas eu não dou esse tipo de opção, porque é serviço de segunda linha, tá? O serviço correto é a gente trocar tudo, colocar tudo novo, tá? Bom, continuando aqui, eu tenho o virabrequim, que é outra peça tão importante quanto, tá? No virabrequim eu já medi tudo, já olhei visivelmente, só de bater o olho, né? Tanto nos colos aqui, nos mancais de biela, quanto nos mancais de carcaça, é visível que não temos danos, não temos riscos, não tem nada. As bronzinas deste virabrequim também estão no mesmo caso das bielas ali. São bronzinas boas ainda, embora já aparentem um desgaste mais do que de 12 mil quilômetros, né? um desgaste bem mais alto, mas não estão riscados, tá? Então os colos não estão riscados. Porém, como se trata de um virabrequim que tem possibilidade de uso, que aparentemente está ok, eu não vou botar o meu na reta, ou seja, eu não vou botar minha garantia na reta sem fazer medições nesse motor. Então, quais são as medições que a gente tem que fazer no virabrequim desse aqui? A gente vai medir com o micrômetro digital. A gente mede aqui, ó, tá vendo? Já tá até na medida aqui, ó, 38.985, e é a medida média aqui dos colos de biela, tá? Eu tô colocando aí na tela a medida standard, tá? Que é, tem duas medidas, né? De tanto a tanto é uma bronzina, e de tanto a tanto é outra bronzina, tá? A Kawasaki não identifica por letras. É um punção que fica mais ou menos nessa região aqui do virabrequim, tá? Nessa bolacha do virabrequim, vamos falar como falava antigamente, ou uma marca de uma bolinha, ou não tem marca. Quando não tem marca, que é o caso do que nós encontramos aqui nesta medida, vai utilizar a bronzina X. Além disso, eu ainda faço outro teste, porque como eu disse, eu não vou botar o meu na reta de garantia aí, de bobeira. A gente faz o teste com o durômetro digital, tá? A gente vem aqui e faz um teste de dureza desse virabrequim, porque às vezes sofre uma carga tão forte, aquele azulamento, né, aquela queimada que dá por falta de lubrificação, destempera a peça, né? Então aí a gente já tem que condenar esse virabrequim.
novamente vou falar aí para os embaixadores ministros da internet que dizem, não, dá lá para recuperar o virabrequim e não sei o que. Galera, vocês já viram o processo de fabricação de um virabrequim, como que é? A forja desse negócio e depois as medidas disso, o maquinário que vem aqui, que faz essa medida aqui, que faz esse brunimento, né? essa usinagem desses colos e ao mesmo tempo faz a têmpera dessa coisa toda que dá aquele calor. Galera, é coisa que você encontra praticamente só na NASA, tá? Então, achar que você vai dar um passe nisso aqui, encher isso de solda e depois, ah, mas a solda o cara diz que dá o tratamento de dureza. Não tem como fazer isso e ficar perfeito, ficar top, tá? Em motor de motocicleta não tem, tá? Então, se eu vir aqui recuperar um colo de virabrequim desse aqui, bater o durômetro aqui em cima e comparar com o colo do lado que, por exemplo, não tem uma recuperação, vai dar uma diferença muito grande, tá? Depois eu mostro para vocês em outra oportunidade aqui, comparando um virabrequim novo, um virabrequim bom, ou um virabrequim que tem um colo bom com um outro colo que está danificado, para vocês observarem a dureza que vai dar ali, a escala em Rockwell, a dureza do aço aqui que compõe o virabrequim, tá? Então eu faço dessa forma. Feito tudo isso aqui, análise de dureza ok, medição ok, dentro dos parâmetros vocês viram na tela aí, eu avalio e valido colocar esse virabrequim de novo. Só vamos trocar as bronzinas, eu pedi ao proprietário também bronzinas, porque é aquele ditado que é um peido para quem está cagado, para falar o português, né? Vai gastar um valor muito pouco só trocando as bronzinas aqui, e como eu disse, as bronzinas de biela ali vão ter que ser trocadas, porque vão vir bielas novas, tá ok? Então vamos lá, vamos seguir, eu vou falar para vocês alguns custos aqui. E aí, vocês estão curiosos para saber o custo disso, né? Pois é, não é barato. Galera, esse bloco de cilindros, ele custa novo na concessionária mais de 9 paus. 9 paus. Onde tem 9 mil reais aqui? Não tem. Mas enfim, é o preço lá que pede a Kawasaki, né? Tratamento de nicasil, piririm, pororom, cheio de coisa. Cada pistão, conjunto de pistão, anéis, pinos e travas, vai dar aí na casa de 1.200 paus cada pistão. Bielas, já bielas montadas, né, com parafuso e tudo, aí também na casa de 1.200 paus, só arredondando os valores, tá? Aí mais bronzinas de biela, mais 4 bronzinas de biela, mais 6 bronzinas de mancal, mais juntas e tudo mais, ficou caro, tá? Então vocês façam as contas aí, mais ou menos só com o que eu falei, e mais mão de obra, enfim. Eu não costumo passar esses valores aí por vídeo, mas enfim, ficou um bocado alto. O proprietário está lá digerindo, vai ver o que faz, né? E é isso, por hora eu dei um tempo para ele aí para ver o que ele vai fazer. O fato é que eu não vou botar peça usada, tá? Ah, eu vou comprar um bloco de cilindro usado que eu achei, enfim, eu não coloco porque, como eu disse, eu boto o meu na reta, é garantia. A moto fica nas minhas costas 90 dias, qualquer motor que eu faço. E eu faço assim desde sempre, galera. Eu já perdi a conta de quantos motores que eu abri, fechei, remontei, retifiquei na vida, desde os primeiros lá dos motores dois tempos, de um cilindro, dois cilindros, enfim. E sempre foi desse jeito e sempre deu bom, tá bom? Então, eu não vou botar o meu na reta colocando pecinha usada, dando jeitinho, o jeito certo é esse. Vamos trocar todas as peças aqui. É uma moto nova, bem conservada. Então vocês querem saber também o porquê que uma moto tão nova deu esse problema. Bom, a história que o Lobo contou pra gente, que é o colega de oficina que indicou essa moto pra gente, foi que esse proprietário comprou essa moto de uma loja, segundo a loja, este proprietário que comprou, o segundo dono, tá? E quando ele pegou essa moto, ele levou lá nessa oficina desse colega nosso do Lobo para fazer uma troca de óleo. Não sei se ele andou algum tempo nesse período que ele tirou a moto da loja e levou para fazer uma troca de óleo, uma mini revisão na moto ali, eu não sei ao certo dessa história, mas enfim, sei que quando o colega da oficina lá foi trocar o óleo desta motocicleta, saiu um óleo preto, parecendo uma graxa, um óleo muito grosso, e menos de 1 litro de óleo saiu da motocicleta, menos de 1 litro de óleo. Então eles acreditavam lá que, nossa, acho que nunca fizeram uma troca de óleo dessa moto, deve ser a primeira troca de óleo. Eu acredito que não, tá? Pode ser a segunda troca de óleo, alguma coisa assim, e podem ter colocado menos óleo também na última troca, que não se sabe ao certo quando foi o tempo, tá? Pode ser muita coisa. O fato é que o colega da oficina, o Lobo, tirou menos de 1 litro dessa motocicleta. Galera, menos de 1 litro, e o tanto que esse proprietário andou com essa moto, né, antes de vender para ele, ou mesmo depois que vendeu para ele, a gente não, como eu disse, eu não sei a história, já foi o suficiente para fazer algumas marcas na camisa. Porém, o proprietário não escutava nada. Ele disse para a gente, mas eu não escutava nada na moto.
não tem problema, os danos já tinham começado, já tinha riscado essa camisa. Ele disse que assim que ele trocou o óleo lá, fez essa mini revisão, essa revisão lá com o colega da oficina, botou a quantidade correta de óleo na moto e ele rodou mais uns 1.000 e poucos quilômetros, aí 1.500 quilômetros, vamos arredondar, e aí começou o barulho, tá? Aí começou o barulho. Aí ele voltou nessa oficina do Lobo, o Lobo trocou o óleo novamente para ele e disse que saiu pouco óleo. Ele falou, pô, tava baixando o óleo. Evidente que tava baixando o óleo, porque os danos já tinham começado, já tá arriscado. Olha aqui, tem risco, galera. Tem risco fundo na camisa, tá? Então já estava passando óleo pela camisa por falta de uma troca de óleo adequada, tá? Já que as partes aqui, ó, inferiores estão ok, apesar de ter um desgaste, como eu disse aí, a mais do que a quilometragem, mas foi falta de lubrificação, tá? Então gerou aí esse problema todo, porque andou muito tempo com baixo óleo. E aí quando o proprietário comprou essa moto, trocou o óleo da moto, achando que tinha uma moto zero de 12 mil quilômetros, uma moto top, foi lá, enfiou a mão na moto e deu isso daí, tá? Isso aqui muito se assemelha, muito provavelmente foi o tal do travamento a frio, tá? Talvez o proprietário, ao ligar essa moto, não aguardou aí o tempo correto para esse motor atingir a temperatura de trabalho e deu uma acelerada e provavelmente começou já, degradou muito, muito, muito rápido, porque já tinha startado o processo todo aí na camisa, né? O risco aqui está bem pior, ó, na admissão. Ah, mas então se eu sair acelerando minha moto fria, vai acontecer isso? Não necessariamente, não. Os motores, eles são projetados para isso. Antigamente a gente tinha aqueles motores com camisa de ferro, né, ou pistão de alumínio, aí tínhamos aquele problema. Hoje é tudo alumínio, a dilatação é muito parecida, porque o pistão tende a dilatar muito mais rápido do que a camisa, tá? Então hoje com as camisas aí em alumínio, com uma liga de alumínio, na verdade, né, com tratamento térmico aqui, tratamento de nicasil, nas camisas elas tendem a ser mais coniventes aí, dilatando na mesma velocidade. Porém, se o troço já está com falta de óleo, já está tendo uma deficiência de lubrificação e já startou o processo ali, só que está uma lixa, galera. Isso estando uma lixa, aumenta o atrito. Aumentando o atrito, aumenta a temperatura. Aumentando a temperatura, dilatação. Com pouco óleo, está feita a receita de bolo. Ainda agregado que a esse motor, ele não trabalha com jet oil, que é aquele aqui embaixo na carcaça do bloco do motor aqui, né? Tem aqueles giclezinhos que jogam óleo direto aqui nas costas do pistão. Trabalha aqui por salpique, né, que é aquela aspersão de óleo. É diferente se tivesse talvez um jet oil aqui, mas aí não vou ser eu que vou dizer que é erro de projeto, não. Esse motor é assim desde os primeiros há décadas aí, tá? Então é isso, a gente tem muita convicção de que foi esse o caso desse motor, foi baixo nível de óleo, vacilo mesmo, vacilo do antigo proprietário aí que comprou, que não trocou o óleo, enfim, já que outro detalhe importante também, não tem verniz, não tem goma, tá? Então pode ser realmente aí um vacilo no nível de óleo. Esse motor é bem chatinho, são 2 litros e pouquinho de óleo, 2 litros, não estou enganado, e é isso, certo? Então falei pra caramba, juntou pra caramba, mas só pra contar pra vocês aí esse detalhe. Ficou caro, vamos ver o que o proprietário vai decidir. Ele dando ok, eu já encomendo essas peças. Ele não quiser fazer o serviço, pega tudo bonitinho aqui, vai me pagar um valor de serviço, não um valor integral, mas vai me pagar um valor de serviço, evidente, porque tá tudo aqui diagnosticado, desmontado, com metrologia e tudo mais. E aí ele toma a decisão que ele quiser. Eu não forço ninguém a nada, não forço ele a comprar peça nova, não forço ele a procurar um outro motor. A decisão é dele. O que eu puder orientá-lo, a gente orienta. Como eu já orientei, já falei com ele pelo telefone, já dei algumas opções para ele, ele vai estudar, beleza? Então foi isso aí que deu com a Z650, caso encerrado.